Logo que eu cheguei aqui, eu conheci uma amiga dessa família que eu morava. Ela me deu o número do advogado dela. Então eu liguei para ele, marquei uma consulta e o contratei para me legalizar. E a partir daí a minha batalha judicial de 15 anos começou. He had very, very little chances of winning his case because of the consequences of what was done. A maioria das pessoas não me incentivava com isso, muito pelo contrário. Minha parte eu sou protesto, porque evidentemente pelo meu gosto eu não iria nunca. E eu fui notificado por um amigo meu que a imigração, o FBI, a polícia local estavam atrás de mim. Trinta e dois brasileiros estão presos desde ontem em Massachusetts, nos Estados Unidos, acusados de imigração ilegal. 6 ou 8 homens simplesmente invadiram minha casa. E eles começaram a me interrogar, perguntando onde é que estava o Kelme, perguntando se eu era legal no país. Ele passou pelo pior que a gente pode passar, pelo pior que o imigrante pode passar. Eu tinha receio de acordar no meio da noite com a imigração na minha casa para me deportar. Era uma adrenalina danada, parecia um filme. Fui até Boston para consultar outros advogados e todos eles disseram que meu caso não tinha solução e que eu deveria sair do país. A cada derrota dele era um sofrimento para gente. Ele estava escondido para ele poder conseguir provar a inocência dele. Eu me adaptar, me acostumar com isso não foi fácil, não. Uma situação bem pesada para ele, entendeu? Eu sabia que a probabilidade de me legalizar era muito pequena. Eu sempre dava crédito a ele que ele iria conseguir. E o caso foi para a Corte Suprema dos Estados Unidos. Eu já tinha desistido há muito tempo porque ele abriu mão de muita coisa. His inability to quit. Kelmer would not take no for an answer.